Fala pessoal, beleza? Aqui é o Jeff. Estamos aqui de volta no Dark Souls 3. Então galera, não te parou aqui no último vídeo que eu já vim logo de cara. Vamos logo continuar aqui já logo, galera. Semana não perder o ritmo. Então bora lá, galera. A gente tinha morrido lá na frente lá. A gente tem que voltar lá, pegar nossas almas, matar esse grandalhão aqui, que é do estoque. Vou lá matar aquele outro grandalhão lá. Ali a gente não vai dar muita bobeira e não ficar muito ali, galera. Eita, calma. Calma, doidão. Por que você tava amarrado nas costas, né, velho? Aqui qual que é o macete aqui, cara? Correr em frente, beleza. A gente vai correr. Deixar os caras morrer ali. Não atrapalhar a gente. Bora, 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 bora. Eita! Pegou, cara. Eita! Pega, pega, pega. Eita! Eita! Sobe, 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 sobe! Que é muito frenético, cara! Ele tem que passar. Opa! Tem que passar correndo, galera! Passa correndo! Aqui é muito frenético, cara! Muito frenético! Acho que a gente vai achar um lugar aí de matar esse bicho, cara! Deixa eu tomar mais um aqui. Ele é o chefão, galera. Realmente é o chefe. Poderia ser parte de trás. Como assim, cara? Vou voltar ali. Aqui, deixa eu ver. Vai fazer aqui e tal. Aquele que matou aqui, que agora não tem mais aqui. Nossa, ali embaixo que tá tensa. Ali embaixo é tensa, cara, ó. Eita não, Lidão. Deixa eu bater zolo ali embaixo lá. Olha isso. Todo mundo seguindo a mulherzinha ali, cara. Tem que doidão ali, cadê nossas almas? Vamos pegar nossas almas, recuperamos. Tem que matar aquele grandão ali, cara. Matar aquele grandão. Vamos ficar na área mais aberta aqui. Tomou, ainda tomou um chute no bundinha. Isso. Boa, cara. Agora eu manjei essas paradinhas, maluco. Acabou. Agora estamos com 17 mil almas, né? 17 mil almas. Dá pra gente ir lá e dar um upada, hein, cara. Dá pra gente ir lá e dar um upada, galera. Vou dar uma explorada por aqui, né? Antes da gente ir lá tentar detonar aquele chefe lá. Ver como é que tá aqui o negócio aqui, se tem alguma coisa. Eita, que é isso, cara? Eu tô jogando negócio em mim aqui. Tem como maluco, cara? Vou caçar você embaixo aí, maluco. Em cima aí. Eita não. Vou caçar você aí. O que tem aqui? Atrair. Ah, vocês estão tudo em cima aí, né? Beleza. Deixa eu pegar esse item aqui em cima.
Eita. Loucura que é ali, cara. Deixa eu ver esse item que nós pegou aqui, galera. Escudo redondo caduco. Olha isso. Não é tão bom assim, hein, galera. Não é tão bom. Olha essa porta aqui, parece que tem alguma coisa, mas eu quero ver aqui. Ah, isso, batalha de longa distância. É realmente uma batalha de longa distância, cara. Eu queria estar pegando aqueles caras ali em cima ali, vamos ver. Eu vou pegar esses caras ali em cima, velho. Eu vou achar um jeito de subir em cima aí, cara. Como que eu vou achar um jeitinho? Deixa eu olhar aqui direitinho. Ver se tem como. Não achei nada. Nada. Tem um cara ali embaixo. Deixa eu vir aqui pra cá. Olha, pai, tá ficando longe, ó. Tá quase tacando em mim aqui, cara. Deixa eu estudar bem aqui, cara. Não tem como, velho. Por que não tem como? Vou dar uma olhadinha aqui. Não abre por esse lado, não abre por esse lado, né? Beleza, beleza. Toma aí, doidão. Opa! Tá ficando maluquinho, cara? Eita! Pegou minhas costinhas, cara. Pega esse item aqui, fragmento de titanita. Muito bom, muito bom. Vou passar aqui correndo aqui pra esses caras não acertar a gente. Ah, a fogueirinha aqui, galera. Boa, cara. Então não vamos descansar nela. Senão. Ah, ilusão em frente. Os caras colocam as mensagens, velho. É só pra enganar, eu sei, velho. Nunca vi, cara. Pera aí, cara. Aqui, rapaz. Eu vou dar um couro nos caboclinhos aqui, galera. Nossa, eu vou dar um corinho nisso aqui agora, rapaz. Olha lá, que coisa gracinha ali. Olha ali. Vem aqui, doidão. Oi, gracinha, tudo bem? Vem cá, vem. Vem cá, tio. Não vai vir cá não, tio? Tio, vem cá, vem. Não tem coragem de vir cá, né, velho? Vem aqui, tio. Um tio veio. Olha, rapaz, o tio, velho. Toma, doidão. Você aprender aqui, jogar bomba de menino nas costas. Calça de trabalhador. Toma. Você prender também. Cadê o outro engraçadinho que fica aqui em cima aqui? E aí? Joga prenda minhas costas mais não, rapaz. Toma, tomou um couro. E esse doidão aqui dentro aqui? Ahá, unkindled, are we? Welcome to my abode. I am Cornix. An old pyromancer. Não, piromante, é. Corvo engaiolado, como pode ver. But here we are. An encounter for the ages. I hear the unkindled make for fine vessels. Care to learn some pyromancies from this old man? Most wise. A chance encounter should not be squandered. To reiterate,
I am Cornix of the Great Cornix, Swamp. O grande the pleasure is mine. Prazer de todo meu. Onde que esse cara vai, velho? Ó, machado de mão. Vou dar uma olhadinha sobre esse machado de mão aqui, galera. Machado de mão. Até que ele não é ruim não, viu, galera? Até que ele não é ruim. Isso aqui ele vai ganhar mais 19. Estabilidade. O negócio dele é que ele é mais leve, né, cara? Ele é mais leve, mas ele é tudo categoria DD. Deixa eu ver aqui. Vou dar mais outra olhadinha por aqui se a gente vai achar mais alguma outra coisa. Boa. Ali tem um item, cara. Olha aquilo ali. Olha aquilo ali, velho. Ali tem um item. Como a gente vai pegar aquele item lá? Vamos dar uma olhada, galera. Ó, tem um item ali, ó. Acho que vai ter que passar por ali. Ó, lá embaixo tem mais. A gente veio dali, na verdade, né, galera? A gente veio daquele lugar lá. Agora aqui, ó. A gente não dá pra ver onde é que os caras tá atirando aquela parada, velho. Esse aqui. Vamos ver se a gente consegue. Passando aqui, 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 galera. E aí, doidão? Fica assim não, cara. Ela volta. Anel do controle de fogo, galera. Deixa eu pegar esse anel aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Anel de lágrima da pedra azul, esse aqui. Aumenta a defesa quando você tem um pouco PV. Beleza. Aumenta o ataque de fogo, mas reduz a defesa, tá? Isso que ele faz, cara. Deixa eu por aqui. Vou tentar mais dar umas outras olhadas por aqui. Aquela porta ali, a gente sobe pelo outro lado. Então o que, que a gente vai ter que fazer? Passar por ali, galera, ó. Por ali que a gente tem que passar. De pegar e voltar aqui. Tem uma veia doida ali. Vou tentar pegar essa veia doida sozinho, cara. Veia doida. E essa veia doida é tensa, hein, galera. Aqui se vai ter alguma coisa. Não teve. Tem uma coisa ali embaixo. Ó, galera. Ali tem um dragãozinho lá embaixo. Pra gente pegar. Vou vir aqui lá. Tem um dragãozinho lá embaixo, cara. Pegar logo esse doidão aqui, ó. Boa. E eu acho que vai ser por aqui que não vai descer lá. Tem que dragãozinho lá pegar de titanita, cara. Eita, tem uns ratos gigantes aqui, velho. Olha isso.
Tamo aqui a porrada, cara. Tamo aqui, velho. Vou ver aqui uma mensagem aqui. Fera em frente. Setos, olha, setos já, cara. Logo aqui no começo. Trio em frente. Rei em frente, portanto, tente atrair. Porque essa névoa aí tá cabulosa, hein, velho. Opa, o grandão aqui, rapaz. Tomou, rapaz. Anel corta sangue, cara. Boa, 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 boa. Vamos dar uma olhadinha aqui no anel corta sangue. Tá, galera. Tá aqui. Aumenta a resistência de sangramento. Tá? Muito bom, rapaziada. Tem uma escadinha aqui, vamos aqui. Inimigo difícil em frente. Ah, galera, aqui é aquele corta caminho, ó. Tá vendo aí? Tá vendo aqui? É aquele atalho que corta caminho aqui. Tá? Mas o que que eu vou estar fazendo, galera? Vou fazer um negócio aqui. Antes a gente ir lá enfrentar aquele chefão, cara, vou pegar aqui, vou lá pro santuário, né, dar uma upada e ver se dá pra gente refinar algumas armas, cara. Cadê a mulherzinha que tava ali? Não tá ali mais. Tá aqui. Deixa eu dar uma volta aqui. Pra ver se aqueles caras que eu conversei. Ver se eles vieram aqui pra cá. Né? Pelo jeito não, tá tudo normal. Não vieram. Pior que vieram, galera. Vieram, tem um cara ali diferente, ó. Depois que a gente se conversou com o cara lá, ó. Parece que apareceu aqui, galera. Aquilo aqui, ó. Unkindled, are we? And fast on the trail of the Lords absconded. Then these red eyes are for you. Use them to pillage embers and briefly heighten your strength for your duty. Beleza. What else are unkindled ashes good for? Pillage embers for briefly heightened strength for your duty. Muito bem, com sua força. What else are unkindled ashes good for? Acesa, seu aquecer. Esse cara fica falando isso aí, cara. Mas é aquele cara que a gente conversou lá e veio pra cá. Da hora, da hora, da hora. E não, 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 doidão. Vamos conversar com essa mulher aqui. Eu acho que vou estar aumentando um pouco da vida nossa, tá um pouco baixa, galera. Porque qualquer coisinha a gente tá tomando aí. Vigor. Vou botar 17 em vigor. Força, vou passar pra 20. Vou pra 20 não, pra 19. Fortitude, a gente pode botar a estamina. Não é que é fortitude. Vitalidade a gente tem que dar um jeito de aumentar, cara, pra poder aumentar nosso peso, porque logo logo, como a gente é guerreiro, a gente vai carregar muito peso, cara. Porque tem, eu quero estar fazendo, eu quero estar usando a armadura de Ravel, né? Aí ela é muito pesada, cara. É uma armadura muito linda mesmo. E é bem, é um pouco complicado a gente estar pegando ela aí
gente tem que lutar contra um cara com usando armadura de Ravel, cara, que ele é meio tenso. Destreza. Não sei se eu aumento destreza. Eu tô aumentando, colocando destreza aqui, cara. Vou aumentar um pouco destreza. Então a gente ficou assim. Beleza. Agora eu vou. Cadê o nosso ferreiro? Vamos lá ver se eu consigo refinar a mão um pouco. Reforçar a arma. O que nós estamos usando não consegue reforçar, cara. Mas tem a katana, né? O Shigatana. Shigatana agora a gente pode. A gente tá, já consegue estar tá usando também, né, galera? Ah, galera, o Cetus. Tá aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que é o Cetus. Cetus é da hora, cara. Hoje a gente pode aumentar nosso escudo aqui, galera. Físico. Ataque físico. Agora tá complicando, hein, galera. Tem um arco aqui, a gente pode estar usando um arco também para ataques longos. Ali a gente tem que comprar flecha, né, velho? Flecha. Essa aqui a gente não consegue estar usando ainda. Por enquanto eu acho que eu vou deixar assim, cara. Ah, a gente tem que dar uma outra reforçada no. O frasco aqui, galera, que a gente tinha pegado um, né? Pretty, be careful. Por favor, tome cuidado, pode deixar com nós, cara. E aí, moça, você vende? Comprar item. Essa chave aqui, toda vez que eu aprendi em Dark Souls, cara, se tiver a chave, compre, velho. Compre que você vai usar. Temos aqui flechas, cara. Como necessário, beleza. Nossa, 50 flechas tá massa. Tá bom aqui, cara. Vai juntar almas, ô dona. Vai juntar almas e vai vir aí. Esquenta não. Vou transportar aqui, muralha, vamos para parte de baixo do penhasco, é aqui. Parte de baixo do penhasco. Então a gente pode estar usando Shigatana, né, cara? Deixa eu ver aqui. Se vai com realmente... Pensar a gente usar Shigatana. Acho que agora não vai estar precisando. Vou mostrar o set aqui pra vocês aqui, galera. Aqui, ó. Vendo? Olha o set aí, ó. Vendo? É da porrada, cara. Aí, ó, ó. Viu? Muito fera, né, cara? Ó. Muito fera. Dá pra fazer um crossbeat. Top pra caramba aí. Deixa eu botar nossa espada. Esse aqui de nós temos aqui, né? Maluco. Deixa eu ver aqui. Tem uma parada dessa aqui. Ali, eu já quero pegar aquele chefe ali, viu, cara? Doidou, velho. Eita.
Vê. Fica de boa aí, mano. Opa! Ih, né, doidinha? Toma aqui um backstep pra você largar seis peixinhos, tá? Não banca espertinho comigo, cara. Já temos. Estamos com. Ó, calça da Evangelista e joia da abençoada. Boa. Vem, noidão. Vem, vem, vem. Boa. O bicho tem que ficar mais forte aqui, cara. Ou eu coloquei a espada errada? Não. Prazer. Dá uma olhada por aqui. Eu vou ter que olhar de novo. Acho que eu botei a espada errada. Não. Shigatano. Shigatano é uma bela espada, hein, galera. Pra agora. Nada por aqui. Vamos lá que eu já quero peitar esse chefe já logo, galera. Vamos aí, maluco. Vamos lá, né, cara? Bora lá. Deu um sinal de summon por aqui. Não tem. Aqui pra cá. Mas não tem. Cara, eu não consigo sumolar ninguém até agora, né? Pra poder tá ajudando a gente. É, no chefe, cara. Mas vamos lá. Vamos tentar passar o bicho primeiro. Eu acho que é meio tenso a gente. Eu vou usar isso aqui pra recuperar aqui um pouco. Ver se a gente tem algum item. Pinho de carvão. Tem um pinho, né, cara? Então, espera aí. Vamos ver aqui. Cara aqui primeiro. Mata esse cara aqui primeiro. Eita, já levantou, cara. Mata esse cara aqui. Sai de perto. Vou quando eu jogar aquilo ali, tem que sair de perto, velho. Nossa! Caramba, velho! Opa, sai de perto.
Certo aqui. Boa. Pegar aqui. Opa, boa. O que é isso, cara? Ó, velho. Caímos aqui, cara. Opa. Eita. Nossa, consegui pegar nós ali, cara. Aqui. Ele corre. Boa. Vim um pouco, ficar um pouco afastado aqui. Ó. Boa, cara. Vou acertar as partes de trás aqui, né? Opa. Opa, quase. Então vai dar outro pulo, vai descer mais. Ó, bom, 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 bom. Tá pro lado de cá, pro lado de cá. Vem, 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 vem. Tá meio afastadinho, cara. Mais outra, foi mais outra lá. Ó, calma. Calma, velho. Ixi, tem que acertar mais outra, velho. Cadê? Vamos em cima ali agora. Se fizer aquela parada ali, vocês saem de perto, velho, ó. Porque ele é ácido, velho. Mandando do caramba aqui lá. Nossa, velho, cadê a outra parte? Ah, ele começa a jogar aquele negócio também, galera. Tenta ficar mais afastado, hein. O negócio é não pode perder o controle, tá, galera? Vai com bastante calma, tem gente ver onde a gente vai conseguir acertá-lo ali novamente, velho. Acho que eu não quero acender lá. Eita! Sai de perto, sai, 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 sai. Sempre rodeando aqui. Eita, calma, calma, legal, calma. Tá certinho ali. Calma, cara, calma. Vou rodeando aqui pela esquerda aqui, galera. Opa, foi mais uma. Tem outra aqui, ó. Não deu, cara, pegar ele ali. Opa, nossa senhora, quase que a gente pegamos, galera. Só mais um, cara. Só mais um, galera. Dá as mãozinhas dele aqui. Costuma ter, né? Fica um pouco afastado.
esperar a melhor hora agora, galera. Calma. Boa. Sempre rodelando aqui, galera. Deixa eu beber esse aqui. Só pra gente recuperar, ficar com todo cheio pra gente ter mais segurança, tá? Não vai. Vamos achar outra patinha dele aqui, galera. O que tenha? Nossa, é difícil achar outro lugar, velho. Mais fácil a gente acertar. Muito complicado eu achar outro lugar pra acertar, velho. Lá, boa, pulou, tranquilo. Chefe em si não é muito difícil não, hein, galera. Nossa, tá aqui em cima, cara, não dá pra acertá-lo. Opa, levanta. Nossa, cara, eu perdi aqui uma oportunidade de ouro ali agora, viu, galera? Vamos ficar pra colocar. Pegar aqui. Calma. Pega direito aqui, isso. Porque daí aquele pulinho ali, eu vou tentar acertar aqui lá nas costas dele, tá, galera? Opa, boa. Eu sempre vou tentar aqui ficar nas costas. Porque deu uma levantada. Ah, esqueci de equipar. O negócio que não dá pra equipar, cara. Vou tentar aqui acertar aqui a mão dele aqui na frente. Eita, cara, tá faltando só uma, velho. Por que essa mãozinha dele aqui? Ah, a mãozinha dele dá, velho. É boa, boa, boa. Tem aquela mãozinha dele ali também, galera. Eu pensava que era só. Ah, e mais um grande chefão Dark Souls 3, galera. Ó, a mão da grande madeira. Grande madeira apodrecida. Hã? Fornalha de transposição. Revelamos aqui. Viva o aliado. Eu consegui, também consegui, cara. Glória ao sol. Boa, muito bom, cara. Deixa eu pegar esse aqui. Posso de um regresso. Escudo de madeira do deus da guerra, cara. Olha isso, cara. Vamos dar uma olhadinha nesse escudo. Mostra dado item, escudo de madeira reforçado com metal, maior dos escudos médio de madeira. Detalhe bizarro exibe pelo escudo é a marca de um deus louco, reverenciado como um deus da guerra em regiões remotas. Habilidade com arma, equipar este escudo na mão esquerda permite realizar a habilidade da arma da mão direita. Beleza, cara. Belo escudo aí. Dá mais uma olhada aqui antes da gente sair.
Mas se vira aí, galera, que não é muito difícil você. Ali no começo você tentar ficar na parte de trás dele ali, né? É, acertando aquelas coisas, que os ovinhos que fica lá. Vamos colocar o nome de ovinhos, tá, galera? Agora vem sair daqui. Vamos passar por aqui. Oferecer grilhões de vertebrados. Ah, aqui tem o altar sacrificial, que é um pacto, galera, ó. Ah, que bacana, cara. Transportar, vamos voltar aqui. Parte de baixo. Grande chefão, hein, galera? Grande chefão Dark Souls. Mas vocês viram aí que não é muito difícil. Vocês ficar rodelando ele ali direita, esquerda, tá, galera? É, eu fiquei mais rodelando pela esquerda também, para poder ele não me acertar com aquele bracinho dele lá. O negócio é você ficar um pouco longe daquele bracinho dele ali, tá, galera? Porque caso dos ataques que ele faz ali pelas costas, vocês viram que dá pra gente sugar bastante da vida dele, para depois vocês tentarem ir lá naquele bracinho dele e tá matando ele definitivo ali, também, tá, galera? Mas é isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui, tá? É, agradeço a todos vocês que estão acompanhando aí, tá, galera? Muito obrigado mesmo aí. Ah, tchauzinho aí, galera. Então é isso aí, a gente vai ficando por aqui. Não esqueça de deixar aqui o super like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Compartilhe o vídeo. Obrigado a todos aí, falou e até a próxima.